Ora, está Gonçalo Mandeiro, diretor da RTP Memória e alto guarda da RTP. Olá, Gonçalo. Bem-vindo, Gonçalo. Salve, camaradas. Está ótimo. Ainda há pouco te via, não o via, por educação, a conversar com alguém que tu conheces, o Dr. Rui Moreira. Tu, durante muitos anos, estiveste na NTV comigo e com outros, e estiveste na RTP Norte, não é? É verdade. Olha, uma das coisas que, aliás, estava a ver neste vídeo vosso do São João era algo que, quando estive na formação da NTV, na altura com o lado, com a área da concepção de imagem, da promoção, do marketing, da identidade do canal, se há coisa que me deixa saudades daqueles tempos, isto foi há 20 anos, é Exatamente. filmar o Porto. Tinham chegado as câmaras novas, tínhamos acabado de mudar de tecnologia, muito portátil, muito parecida com o mundo de hoje, e lembro-me dos quilómetros e quilómetros de madrugadas, noite dentro, sozinho muitas vezes, ou com equipas, a filmar os recantos todos do Porto e a pensar: caramba, posso estar nisto 70 anos a filmar esta cidade. Dada a qual tenho ligações familiares, como bem sabem, da grande urbe que é São Mamede em Festa. Exatamente, Gonçalo. Olha, ainda hoje via no jornal da RTP, no jornal das 8 horas, que vejo sempre, a juventude da Bulgária à França, entre aspas, a desconfinar. Nós hoje quisemos e sentimos essa honra de ter connosco o Presidente Rui Moreira, que tomou medidas muito complicadas, e que demonstram que todos nós temos que ver o desconfinar como apenas e somente alguma liberdade, mas muito, muito responsável. E o que se passa nesta altura na capital e no Vale do Tejo é um exemplo, não é? Eu acho que o desafio maior para os portugueses não foi o confinamento. Esse foi um desafio enorme, obviamente, Exato. vendo o que se passou entre quatro paredes por esse país fora. Mas o grande desafio é o desconfinamento, parece-me a mim, porque isso é que é o teste ao nosso comportamento, escala a escala, step by step. É aqui que a porca torce o rabo, é aqui que os números vacilam, é aqui que tudo isto fica irregular e altamente variável, e agora completamente entregue ao comportamento dos portugueses. Acho que o Exatamente, Moreira Gonçalo. disse isso. Estamos entregues a nós próprios. Neste programa digital, nesta DigiTV hoje, quisemos dar essa força de serviço público, que aliás eu pertenço, como tu sabes. Estou habituado ao serviço público. Do serviço público, brother. E amanhã lá estarei para mais uma gravação com toda a segurança sanitária do nosso trás para a frente. Alexandre, temos imagens que o Gonçalo nos enviou da sua carreira, que vamos É resumir, não é? verdade, é verdade. Vamos lá puxar aqui algumas imagens. Hoje, de uma forma ligeiramente diferente, mas vamos então mostrar aqui algumas imagens e vão comentando. Gonçalo, Ora, cá que é está. isto, pá? Olha, isto é um momento de estúdio semi-árvore de Natal barra freak barra muitos amigos do Miguel Ângelo, Rui Miguel Abreu, a Anabela, o Conan, a Capicua, o Éber e a grande Isilda Sanches. É um momento antes do Festival da Canção. Eu gosto muito desta foto porque ela emana a diversidade, a coolness e o aspecto contemporâneo e multigeracional que tanto temos tentado incutir no festival ao longo destes últimos anos. E gostei desta foto por causa disso, foi por isso que eu as enviei. Tem um significado muito especial para mim. Temos mais, Alexandre, para Temos, mostrar. temos. Está Olha esta. aqui. Olha, um desafio, isto não queria ser egocêntrico, mas era porque tinha em grande a palavra RTP em andamento, foi só por isso, e era a única que eu tinha aqui. Fiz uma grande viagem, porque começámos há tantos anos, eu quando trabalhava na MTV, a cobrir festivais de uma forma televisivamente mais profissionalizada, e o RTP Andamento, depois de 20 anos a cobrir tantos festivais, foi um sabor especial por ser a própria RTP a fazê-lo e a construí-lo de raiz, desde o chão até ao teto, e simboliza muito para mim nesse aspecto. Fiz uma grande viagem a enviar-vos estas fotos, como comentei convosco, o dia de gente. Ora, está uma mais recente, não é, Gonçalo? Está ali um rapaz Esta imagem é da semana que eu passada. conheço ali. E é uma tentativa minha frustrada de que estes cinco elementos que aqui estão atrás de mim aprendessem alguma coisa de televisão, não é? De ver se ao fim de algumas décadas, de facto, começam a fazer televisão, e foi por isso que os levei ao estúdio do Estúdio em Casa, para ver se esta equipa do trás para a frente consegue fazer melhor que a telescola. Ver se aprendem alguma coisa. Gonçalo, como é que foi colocar no ar este projeto em muito pouco tempo, não é? Isto foi um projeto quase feito de um momento para o outro, não é? Olha, desde que recebi o telefonema do Ministro da Educação
a lançar o desafio direto à RTP, embora uns dias antes, a propósito, outra coisa, tivéssemos nós próprios, a RTP, mostrado essa disponibilidade, mas desde o exato cinema até estar no ar passaram 16 dias, 15 dias, 2 semanas. É difícil de acreditar, tudo feito em teletrabalho, tudo feito em confinamento. Foi um fantástico trabalho, pá. Intercasas conseguiu-se montar um projeto de televisão para 3 meses, porque a questão era essa, não é um programa de televisão, é uma emissão de 3 meses. Foi um grande desafio e acho que teve o rigor e a qualidade que todos desejávamos que tivessem a bem das nossas crianças. E Gonçalo, vou falar da RTP Memória, que tu e a tua equipa dirigem, há alguns aniversários, como por exemplo 5 anos desta, enfim, desta gangada, não é? Sim, olha, eu acho que eu gosto muito desta foto também, porque é privilegiada, porque o caos desta mesa descreve o caos do programa. Eu costumo dizer que é o debate mais caótico da televisão portuguesa. Acho um luxo ter-vos a esta mesa, onde tu te incluís, brother Álvaro. Ainda hoje não acredito as vezes que passei aí no monte, numa quinta, a pensar no programa e o que é que isto podia ser, um programa de televisão sobre a própria víscera da televisão, sobre as tripas da televisão, e é por isso que o cenário me deixa tão feliz, por ser um cenário anti-cenário, onde se vêem as vísceras da televisão. Isto é um estúdio descarnado, com umas carpetes estrategicamente arrumadas. A Inês está sentada na antiga cadeira do cardeal patriarca quando se dirigia à nação, e vocês todos noutras, mas há cadeiras do Lloyd, do Weber, há cadeiras de tudo e mais alguma coisa aqui. E, há história da televisão em Portugal, não só da RTP, da televisão. Há aqui muita história. Eu babo-me, como tu sabes, pessoalmente, por causa deste programa, todas as semanas, e ele vai fazer 5 anos em outubro, e eu, como sabes, já partilhámos os dois que temos que fazer aqui uma barulheira qualquer com isto e vamos fazer... É uma primeira mão. Podes revelar-nos algumas coisas, enfim, é função de jornalista, não é? Tentar perguntar coisas. Claro, olha, séries, MacGyver veio, Columbo veio, o que é que virá a seguir? Sei lá. Olha, eu acho que a seguir ao Columbo, que está a ter resultados absolutamente notáveis, de facto... Não perco um. É, o aspecto pseudo-imbecil e idiota do detetive mais pateta... mais inteligente da televisão americana, foi um sucesso na altura e está a revelar-se que, de facto, o que é vintage também é bom e tem muitos, muitos milhares de pessoas a ver todos os dias. A seguir a isto, provavelmente, virá o homem mais trampista antes do Trump sequer existir. Já ele era um trampista. Já estou a adivinhar. Tudo bem, família. Ora, nem mais. Podes dizer primeira o nome mão, dele. Primeira mão. Isso é uma série... Gonçalo, isto tem muito a ver também com uma viagem fantástica de trabalho que fizeste com quadros da RTP à capital do showbiz, a Los Angeles, onde foi possível trazer para o nosso país, e com, enfim, com muito esforço, séries que ainda hoje na América do Norte são lidas, não é? Em canais, olha com uma memória, não é? A CBS, hoje uma grande corporação ainda, não é? Detém metade do nosso imaginário dos anos 80 e 90. E portanto foi muito útil. Eu viajei de Israel para LA diretamente, numa viagem de loucos com um tipo que adora voar como eu, sozinho, mas enfim, e valeu a pena encontrar a CBS lá para trazer este pacote de coisas maravilhosas e ter a tua guidance pela cidade enquanto estávamos ali nos LA screenings a ver. Há um restaurante, não sei se o Alexandre vai conseguir colocar no ar, um Musso and Franks, onde um filme chamado Era Uma Vez em Hollywood, praticamente começa com o grande Al Pacino. Alexandre, vês essa foto? Penso. Olha, essa foto é uma curiosidade bonita, porque o último frame que tu tinhas visto do Frank and Musso seria o Leonardo DiCaprio e o Brad Pitt, e aqui tem o Madail e o Zé Fragoso, pá, é ao nível. Exatamente. aqui estou falando ao ponto, diretor da RTP1, e meu diretor, sou subdiretor da 1. Este é o grande Frank and Musso. Esta é a mesa do Al Pacino, não era uma vez em Hollywood. Exatamente. Jantámos lindamente, fomos tratados. Olha, lindamente. Gonçalo. Sim, Álvaro. Se estas paredes do Musso and Franks falassem, é um dos mais antigos restaurantes e diners ainda em funcionamento na capital do showbiz. Início do século passado. Com a mesma linguagem, os mesmos empregados, com a mesma pinta. É realmente uma viagem ao LA Classic, não é? Digamos assim, uma viagem incrível. Adorei estar neste sítio e foi muito graças às tuas dicas, como bem sabes, brother. Muito obrigado, Gonçalo.
e obrigado pela paciência. Nós hoje estivemos a, como reparaste, a criar um modelo novo e tivemos um pequeno intervalo, pedimos desculpa, mas acontece e assumimos esse intervalo, mas resolvemos tudo o que seria de resolver e, portanto, cá estamos para esta emissão, que é também uma emissão que é de futuro do nosso projeto, uma emissão mais presencial, mais de estúdio e menos de digital. Eu não estou hoje, nem o Alexandre, que está seguramente numa outra sala, não estamos em casa, estamos, obviamente, num outro sítio, procurando uma estética diferente. E, Gonçalo, tu sabes que tu próprio tens experimentado, e ao longo dos anos, muitas linguagens, e esta é uma delas, não é? Eu, como deves imaginar, vou aqui confidenciar, quase que me autoconvidei e bati-me, colei-me a este programa. Eu acho que vocês estão a fazer futuro aqui, estão a fazer futuro, isso nota-se, e os sinais estão à vista. Muito obrigado. O vosso mérito depois vem com outros sinais, como aconteceu, por exemplo, naquele momento histórico de Los Angeles, que vocês entraram em direto das ruas. Exatamente. Todo e qualquer mídia português. E isso diz que isso é um sinal de futuro. Vocês já lá estão e eu quero ver se vos apanho. Muito obrigado, Gonçalo. E olha, até amanhã. Lá estarei no Marcel RTP a gravar dois de trás para a frente. Brother, respect. Alex, foi um prazer. Um abraço, Gonçalo. E um continuo, João. Do coração, só pode ser. Exato. Assim, só pode ser do coração, não é? Continuem. Obrigado, obrigado. Um abraço. Muito obrigado. Obrigado por teres vindo. Um abraço.